quando olho para trás e lembro como nos conhecemos ainda tão jovens, estagiários, não imaginávamos que a vida nos uniria de uma maneira tão linda. Antes de você entrar na minha vida, me sentia só, sem rumo, mas você, mesmo sem qualquer obrigação e dever, me ajudou a encontrar um caminho. Meu amor, eu prometo ser digna de toda a nossa história. Prometo ser merecedora de toda essa paciência que você tem comigo. Prometo que Deus sempre será o centro do nosso relacionamento. Prometo ser a guardiã dos seus sonhos e te ajudar a realizar cada um deles. Meu amor, eu prometo que a partir de hoje, você nunca mais estará só. Just to sign a record deal.